A 17ª Semana Nacional da Conciliação foi um sucesso aqui em Alagoas. Segundo números do Tribunal de Justiça, o índice de acordos chegou a até 90%. Quem faz um balanço dessa semana é o coordenador do Núcleo Permanente de Métodos Consensuais de Solução de Conflitos, o desembargador Tutimé Aran, que está aqui ao meu lado. Desembargador, tivemos aí 55% de acordos no Sejusque Processual, aqui de Maceió, e 90% no Pré-Processual. Como é que o senhor avalia esses números? Olha, os números, eles, eles representam um ganho enorme, né? Porque, veja, são processos que ou tramitavam e que tiveram, portanto, uma solução muito mais rápida e, muito provavelmente, uma solução muito satisfatória, ou deixaram de nascer. Não é? E aí você resolve o conflito no seu nascedor é? a um custo muito menor, aproximando o tempo. É, do processo do tempo real das pessoas, né? Fazendo com que, enfim, elas mesmas construam a sua própria decisão e, portanto, elas se satisfaçam muito mais. Em Arapiraca a gente teve um índice também de conciliação do embargador que chegou a 67%. Também foi muito satisfatório lá, né? Foi, foi bastante satisfatório lá, na verdade, o o assento tônico foi a solução de problemas de IPTU, não é? Você imagina o quanto de receita não foi antecipado para o município, né? Um dinheiro que o município certamente receberia, mas receberia muito tempo depois, não é? Antecipou essa receita e mais, não é? As pessoas puderam pagar os seus impostos de modo negociado, né? É, sem que necessariamente sejam o tenham sido obrigadas a fazê, a fazê lo né, despendendo um dinheiro que muitas vezes nem podem nem podem é, nem, nem tem como, né? Então é, a coisa andou como acho que tem que andar, né? base da, do diálogo, do consenso, né? E da construção da solução que vá resolver o problema das pessoas que são pequenos problemas, mas que afetam profundamente a vida cotidiana delas. Desembargador, hoje Alagoas é uma referência, o judiciário aqui de Alagoas é uma referência quando se fala em conciliação. Os números é, estão aí para mostrar que a conciliação hoje ganhou muita força aqui, né? É, eu quero crer que hoje ela é uma política central do poder judiciário de Alagoas. Você imagina que quando nós assumimos a, a, a coordenação da da mediação e da conciliação, nós tínhamos dois sejusques. Hoje nós temos 28, não é? Com a perspectiva agora de abrir mais três, não é? E dois, né? Para implantação mais ou menos a curto médio prazo, não é? Então é uma é uma é uma vitória política. Eu acho que é alimentar um caminho que é o caminho da paz, não é? é construída através de algo que a gente precisa estimular muito que é o diálogo entre as pessoas não é e é, fazendo com que o poder judiciário cumpra a sua tarefa não é? que é de solucionar os problemas que afetam é? cotidianamente a vida delas.